Vocês estão prontos para a luz de Chicago? Yeah! Em primeiro lugar, eu queria pedir uma salva de palmas para essa banda que está acompanhando. Harmônica, uma salva de palmas para a Mr. Toyo, senhoras e senhores. Mais uma salva especial de guitarra e contrabaixo, Mr. Gustavo Andrade de Belo Horizonte. A bateria, Mr. Feijão. Esse Caetano de Curitiba, a guitarra. Vocês são prontos para o Luiz Chicago? Vamos fazer bastante barulho para chamar a Bob. Vocês são prontos para o Luiz Chicago? Please welcome to the stage, Mr. Bob Sparger. Thank you.
Bob Strode, and I am the blues.